favor, não pula esse vídeo. Eu tô muito triste de verdade. Parece que todo mundo sempre pula meus vídeos. Será que ninguém gosta de mim? Ninguém comenta nada. Nem um coraçãozinho recebo. Eu fico me perguntando. Será que sou feia? Será que fiz algo errado pra vocês? Eu só queria saber se alguém gosta de mim, porque eu amo vocês, de verdade. Se você gosta de mim, comenta. Eu te amo. Isso.